pessoal, bom dia, bem-vindo a mais um vídeo ao canal. Hoje nós estamos indo aqui pro sítio logo cedo, bem de manhã cedo. E aí, galera? Filhotinho, então. Tô engordando aí os bichinhos. Bom dia, galera! Tá agitadinho já. Olha. É tudo dois machos? É casal, você quer fêmea? Ah, casal, você é fêmea? O sol nascendo, pessoal, anunciando mais um dia que o Senhor nos possibilita. Mais uma oportunidade de vivermos, aproveitarmos a vida, consertar os erros. E até mesmo olhar para os erros e seguir em frente. O passado é só Deus que pode visitar agora. Só fica nas nossas lembranças. E um novo dia o Senhor nos possibilita. Vamos lá? Tô levando aqui, ó, um açúcar demerara pro vô, meu sogro. E o pai dele estão ali fazendo farinha. Vou levar ali um açúcar demerara para eles. Pessoal, olha que maravilha! Que visão! O sol tá nascendo ali, ó. A fumacinha do forno já saindo. É, pessoal. Farinha tá rolando. Aqui, galera, ó. Muitas vezes a gente come o cupuaçu. A galera não sabe aí a fruta. Esse aqui que é a fruta do cupuaçu. Cupuaçu. Olha, galera, mais um take aí do nosso espaço aí. Graças a Deus. Mais um dia. Aí, galera, caixa de banana aí. Só acabou de pegar ali agora. Chique, né? Porque na roça é assim. Faz um bijuzinho, né, galera? Olha. Aqui embaixo da panelinha. Um beijinho pra gente tomar com café aí. Fogãozinho, lenha. Galera, agora peneirou e agora polvilhou aqui na frigideira. Deixar naturalmente. Aí, pessoal, uma mortandelinha, manteiguinha, no biju, e vamos que vamos. Servidos, vamos tomar um café. É, pessoal, como o amor é muito grande, vou ali levar uns bijuzinhos pra minha amada e já me preparar também para ir para trabalhar, porque hoje é dia normal. Hoje é dia normal, hoje é dia útil. Né, hoje não é feriado não, eu já não tô de folga também não. Bom, pessoal, esse aí foi a minha ida no sítio agora de manhã. Vou deixar meu abraço a vocês. Um ótimo dia a todos vocês aí. Fique com Deus, continue nos acompanhando aí, assistindo o nosso canal, curtindo, compartilhando, se inscrevendo, fazendo esse canal crescer. Opa, desculpa. Fazendo esse canal crescer cada dia mais. Um grande abraço, agora eu vou me arrumar para ir trabalhar. Tchau, tchau, gente. Fique com Deus.